Agora eu quero chamar o Enzo de Marco Castro. Ele vai tocar uma peça que eu não sei. Qual, vem aqui contar que peça é essa? Como que é o nome? Fala aqui que eu não sei falar inglês. A minha... Isso mesmo, gente. Palmas para ele. Gente, eu não estou fazendo brincadeira, não, é que eu não sei falar inglês.